Senti aquele que de nossa, que tem a melhor sensação. Ele é que te nos força, nos garra, nos sabura. Te pensa a toda hora na nos morabeza. Desfrutar daquele que não tem de melhor e aproveitar cada momento que ele te oferece a nós. E pensar, ele é de nossa. Ele é que me crestote e sempre bem acompanhote. Tudo está a valer pena quando não te senti que ele é feito para nós. Água Trindade, ele é de nossa.